Deputados do Parlamento Nacional, le Rússia plenária terça semana, né? Russo Ministério da Saúde, ato esclarece para o público quando a recomendação do governo australiano liga a vacina AstraZeneca. Deputado Sira Teten, mais que Estado lá é intenção ato estraga no povo, mas bem Timor-Leste se dá o que perito no BHT Neclean, quando a vacina né, também né, Ministério da Saúde precisa explicar detalhe para o público no nelabele forisco para o povo na saúde. E a plenária, né, deputado Balomos, tenta forçá-la para a GMN, não considera a nessa politiza situação, mas que até na notícia refere internacional. Ao se retuir, referência na mesma Organização Mundial de Saúde, a TT, AstraZeneca não foi para 18 baletes. Lá ia mudança. Lá nessa música, o governo ainda é o governo selo. Austrália, de Catarina, não é baletes. Denmarca, selo, qual é o na. Alemanha ou selo, falou na América ou selo, nem depende do governo ida ida. Tamba posição será sane, né? Liga ba política. Política ida beli sam né? Mas Organização Mundial Saúde lá. Ita kruk ba wea o Organização Mundial Saúde, te lá, tamba mundo né, lá o se da Austrália, e mundo de mundo barak. Ah, já na sam barbar na opção. Maluk serum la coisimo, né, livre, la licasivo. Mas é uma nebacar simo la bele mali qualia ba de zeme gje mo so ta mania qualia verita ne informação ne pedaço ki de inia ma qualia tan se hare testo lo so primi misto o sene qualia ne hate te claro ho honestidade bancada kemane kabura zunda nasional timor uang la fo sala ba media li liu ba zge emen agora a do counter informação hirakne bancada kunto husu ba governo tem que proativo, né, e tem o povo pela rela confiança na coragem. Precisa encorajamento, cidadão toma, rodi rola parte e a vacina, nessa parte integrante, não importante, da saúde é marido e dania. Né, governo, mas tem que rola responsabilidade e a ação concreta, realística, no proativo na fatin. Notícia na bema que moço quando vai aí moro que nem a ONU ita foi pilhar barak ba povo ida né lá precisa ita tem que defender de dele né bem a ONU em kata ba média ita label fosala tama média né for date informação realidade nebek que ia ita moço utiliza média para atualo qualia saída maka ita precisa para tu povo ne atuaten. Anesso hoje mozi he declaração política até, mas a mecar husu atu Ministério de Saúde Laos de Ministério de Saúde Mesak, mas o WHO anesso na assessor ba governo recomenda produto ida ne mos tem que assumir responsabilidade. Tu hato fil fal informação ho di hala kontia paniku ne bem maka itne masir ne besi mutiona vacina ba ida ne. Mas que não é, notícia internacional no BGMN publica e Lourenço Lourenço Singualo, Fulano Júnior, acessa os media Reuters, baseia a licença no BGMN IHA, quando o ministro de Saúde da Austrália, Greg Hunt, recomenda a tufo vacina AstraZeneca para a hemorroidade nem nulo baletem, também ia na caso coagulação rang, ramutuk nem nulo no mate nem rua. Fátima Pereira, Cesare Guterres, GMN.